literatura, filosofia, poesia, pintura, desenho, pedagogia, tantas foram as áreas que apaixonaram Teixeira de Pascoais. É precisamente esse o homem que o Clube Literário do Porto veio homenagear ao longo deste mês de setembro. A inauguração da exposição do seu espólio de desenho e pintura acontece hoje, dia 3, por volta das 21h30. A abertura estará a cargo da doutora Teresa Macedo, ao que se seguirá uma conferência proferida pelo professor Fernando Guimarães. A exposição estará patente até ao dia 30 de setembro e, durante este mês, muitas serão as iniciativas que vão decorrer. Antes de mais, e antes de falar das iniciativas, gostava de salientar que, além de todo o espólio de pintura e desenho que temos nas nossas duas galerias, temos presentes também aqui no Clube Literário alguns dos objetos pessoais de Teixeira de Pascoais, nomeadamente os óculos que ele usava, a sua bengala, feita por ele próprio, o seu chapéu. Na galeria do piso 2 temos ainda a boina, a famosa boina que Teixeira de Pascoais usava, e um outro chapéu, pensa-se, domingueiro. Para já, e em termos de iniciativas do que temos programado, no dia 18 vai ter lugar o portal poético inteiramente dedicado à poesia de Teixeira de Pascoais. Essa tertúlia terá dois convidados, a doutora Teresa Macedo e o doutor Paulo Renato, e à noite, no mesmo dia, o doutor Paulo Samuel vai proferir uma conferência também sobre Teixeira de Pascoais. Na semana seguinte, dia 25, o doutor Costa Macedo vai brindar-nos com uma conferência intitulada Os Aspectos Filosóficos na Obra de Teixeira de Pascoais. E, no último fim de semana do mês, no dia 26 de setembro, o Café Filosófico volta de férias e também ele será dedicado a Teixeira de Pascoais. Portanto, já sabe, estas são algumas das iniciativas que temos já agendadas e calendarizadas. A partir daqui, fica o convite feito, esperamos por si.